Milano. State a casa. As taxas de desemprego na Europa estão a aumentar, as medidas restritivas relacionadas com o coronavírus continuam e as economias ressentem-se. As empresas estão em dificuldade e algumas são obrigadas a demitir funcionários. Espanha é um dos países mais afetados. A taxa de desemprego saltou para os 9,3% no mês de março. Hoje, a Espanha registrou um aumento no desemprego. 302.265 pessoas. Trata-se de um aumento absolutamente excepcional em comparação com qualquer outro mês. Cenário semelhante no Reino Unido. Na quarta-feira, as autoridades revelaram que quase 1 milhão de pessoas pediu apoio à Segurança Social nas últimas 2 semanas, cerca de 10 vezes mais do que o habitual. Tudo isto apesar das promessas do governo de financiar 80% dos salários, estendendo a medida aos trabalhadores independentes. Em França, as autoridades dizem que quase 1/5 da força de trabalho foi afetada. 337 mil empresas fizeram pedido de apoio, a grande maioria são pequenas empresas. As candidaturas representam 3,6 milhões de funcionários. Na Áustria, o número de desempregados também atingiu um pico, chegando aos 2/3 no mês passado, quando a pandemia paralisou o turismo e o comércio. Para fazer face à crise na União Europeia, o Bloco Europeu propõe soluções próprias para dar apoio a empregadores e também a funcionários.